I know someday we could finally be. I know someday we could finally be. I know someday we could finally be. Estamos aqui, né? Na contenção. Agora com um suporte maior, né? O principal estava faltando. Essa mulher maravilhosa aqui, ó. Tá faltando, você é doido. Não tem como eu me preparar a competir, né, sem ela do lado, né, um suporte. É onde fala, né, que atrás de um grande homem tem uma grande mulher. E aqui, ó. Ela que é a maior de todas aqui, ó. E é isso aí. Vou esperando aí pra fazer a primeira mão de tinta. E já tô aqui, já na expectativa muito grande, feliz demais. Eu, como falei, eu curto muito o processo, eu curto muito tudo. É, a ansiedade da felicidade tenta pegar a gente, mas a gente já consegue já degustar essa felicidade, essa ansiedade, tranquilamente. E é isso aí, só aproveitar agora o momento e fazer o polimento final. Nossa, ele veio na frente, veio no domingo. Eu não consegui vir por causa do trabalho, e aí o coração fica pequenininho, porque eu não consigo estar aqui e dar o suporte. Mas graças a Deus eu consegui chegar ontem, já abracei e a gente tá aqui pra finalizar agora. Agora tá tudo certo. Aí fica ansiosa, fica nervosa na hora do... Todos os campeonatos eu passo mal. Super mal. O último mesmo eu passei mal, tive queda de pressão. Lá no palco, lá no palco mesmo, eu tava lá em cima e eu fico olhando sempre pra ela lá embaixo, né? Só que aí tem uma pose que eu tava fazendo na Expo, que aí eu fui olhar pra plateia, não vi ela. Eu tava no fundo, eu perguntei pra Felipe no palco mesmo, cadê a André? Cadê? E eu tava no cantinho olhando. Eu achando que ela passou mal, saiu correndo. Aí já fiquei bolado no palco. Pô, mas cadê? Dessa vez tá diferente, a gente tá completamente confiante. Que na verdade já é nosso, né? A gente só vai pegar em nome de Jesus, o que Deus prometeu pra gente. E é isso, confiança a mim. Isso aí, vamos nessa. Eu tô botando fé, tô colocando toda a minha grana apostando no Porto. Esse Pro vai vir, tá numa condição sinistra. Toda a Tima trabalhar aqui para apoiar os atletas, a Integral correndo atrás para apoiar cada vez mais, para não faltar nada. Eu tô acompanhando o Porto, o Diego. Então a gente tá no corre doido, para detalhe a detalhe, para realmente segurar. Estou muito feliz do funcionamento. Tenho que agradecer o treinador do Porto, Felipe Marinho, por todo esse trabalho. Nós estamos em comunicação. Ele falou para eu ficar em cima do Porto, para não passar do ponto. E, irmão, eu vou ser o atleta do final de semana. O Porto está a ser falado a nível mundial. O Derek Lansford está mandando mensagem direto, falando: ele vai buscar esse Pro, vai buscar esse Pro. Eu quero ver ele no palco Pro e estando no Olímpia. Eu acredito muito que o Porto vai conseguir esse feito agora. E depois vai estar muito próximo do show profissional, o que aparecer em primeira mão. Eu já estou, olha a minha cabeça. Eu estou pensando no Porto, lá no Fit Pier ou algo do tipo, e pegar a vaga e dar trabalho para todo mundo pegar essa vaga para o Mr. Olímpia. Eu estou com esse cara de alma e coração, porque eu sei o quanto ele é dedicado, o quanto ele sacrifica e representa uma nação. E mais que tudo, o Nordeste tem que se orgulhar de um cara desse. Nordeste, Bahia. Apoiem esse cara, que esse cara é o atleta mais sinistro que está no Nordeste, ó. Tenho a certeza disso. Tem excelentes atletas, mas o Porto é fora de série. E agora estamos à espera que o Diego chegue aí também, para a gente dar cobertura, para vocês estarem mais a par de todos os detalhes, o que eles têm que fazer, o processo, para vocês se inspirarem também com um dia. Você que está aí por trás da tela, estar aqui no lugar do Vitor Porto, com certeza. O touro da Bahia. Touro da Bahia. É isso aí, né? A gente já está fazendo aqui a primeira mão de tinta.
né? E como já havia falado no vídeo passado, ter um suporte como o Rude Boy, né? Não é qualquer um, não é qualquer pessoa que tá aqui. É um cara que é inspiração, é referência, é Mr. Olímpia, já subiu no Olímpia. Ele tem uma mente surreal e mais do que isso, o coração dele é enorme e é essa energia. É só disso que eu preciso, não só do lado profissional, mas o principal é o coração, que esse aqui é família. Pra quem merece. Esse... E aí, você tudo bem, Carvap, tranquilo? Tranquilo, Carvap, a gente fez uma estratégia muito boa, né, dessa vez. Geralmente eu como sempre uma bomba de sódio, né, um dia antes. Só que a gente veio tão detalhado, tão expressivo, físico, que a gente ficou naquela, pô, se melhorar já estragar. Né? Se melhorar, coisa... estraga, qualquer coisa. E aí a gente não mandou essa bomba de sol. Geralmente é pizza, né, que eu como um dia antes, sempre respondo bem. Mas a gente não decidiu colocar pizza. E vai colocar ali só um pouco de sódio, né, na última refeição. E aí só partir pro abraço. Já era. Tô mais ansioso que vocês, né? O que você comeu do Carvap? Foi refeições de... Em média, 300 gramas de arroz com tilápia. Não muda muita coisa com a minha dieta. A gente só coloca o carbo, né, que é o arroz normal, só o arroz. E geralmente fruta, né? Para ajudar na digestão, abacaxi. Em uma refeição e outra, abacaxi, mamão. A gente, Felipe sempre costuma colocar isso, né? Banana, uva passas, junto com o arroz. Mas não muda nada, geralmente é isso. Fruta, o arroz... Né, a quantidade de ali baixa de proteína e uma fonte de gordura que é sempre eu coloco umas 4, 5 gramas de azeite extra virgem em cada refeição. O Diego também já descansou, chegou agora. Tá comendo? Tá comendo? Nossa. Uma mais? Venia fazendo 80 gramas de arroz em seco, mais 20 gramas de rice cakes. Fazem todas as comidas. Proteínas, pollo, frango, huevos, la primera. Ok. Y esta última, salmón. ¿Salmón? Coisa boa, hein? Gostosinho. Isso é coisa de rico. Salmãozinho, hein? Rapaz, tá batendo. É bom, gordura saudável é importante nessa fase. Até para deixar o músculo mais cheio e continuar com o condicionamento. É importante. Eu gostava sempre de fazer o Carvap com salmão e tilápia. Eram as proteínas que eu usei sempre. Aí o carbo, para não dilatar o estômago também. Então, bom. Carvap bons aí, Francis Pino, Felipe Marinho. E é feeling também. A gente não tem como adivinhar, né? Não. O Porto tinha uma coisa na cabeça. E a estratégia foi completamente diferente do que o Porto está acostumado a fazer. Mas é isso que é importante. Ninguém vai saber até o momento, chegar no momento. O Porto ganhou muito mais massa muscular. Tem muito mais maturidade. Então, quando você chega numa maturidade muito boa, você já não precisa forçar para comer demais. Porque o momento que você puxa demais, você entorna. O que é entornar-se? A gente fala spill. Quando você já passou do carb up, você começa a reter um pouco. Aí, quando subir no palco, fizer duas, três poses, começa a transpirar, a água começa a sair do corpo. E aí, embaça um pouco o físico. O atleta tem que se manter seco, denso e cheio. Não pode passar da mão. Então é muito importante esses detalhes, essa informação é importante para quem está a começar a treinar, para quem já tem uma competição mais avançada. Prestem atenção no detalhe, que no carb-up muita gente erra. Não tem que inventar rodinha, ser o mais básico possível, preciso, mas vale errar para menos do que para mais. Para menos dá para recuperar, para mais já era. Então eu estou à frente do overall da manhã. Eu estou a botar fé aqui e o Diego está numa briga sinistra, onde ele vai lutar pela qualificação do Olímpia e está numa condição muito boa. Agora é ajuste, vai mandar foto para o Spin, depois da pintura. E quer tirar foto? Tirar foto aí para o Spin e vamos embora, que amanhã vai ter pancada. Bora. Isso vai mostrar no posterior. Essa pose melhorou muito. Foi a pose que mais me melhorou do livrinho.
Você pesou hoje? Quantos quilos você tava? 90 e... Acho que 92, a gente fez a sauna ontem, né? Banheiro, e daí puxou mais um pouco. Tinha uma pele que sumiu na hora que fazia assim, ela puxou, aham. Ficou um pouquinho, tinha ficado nas costas. É. E esse excesso que ficou, a gente vai puxar no aquecimento. O Livinho, a gente tá fazendo uma estratégia diferente. Aí... Glúteo travado, as costas, ombro encaixado. Boa. O Livinho, hoje a gente vai numa categoria acima. Acima de 90 quilos, entramos com essa estratégia. Tava muito difícil dele bater o peso. E aí, ao invés de sacrificar o físico dele, tentando puxar ele pra bater o peso, a gente optou de ir na categoria acima. Acima de 90 quilos mesmo, ele estando... bem leve para a categoria, né? O limite é 100 quilos, as pessoas, a maioria das pessoas pesam mais, tiram o peso para subir até 100, e a gente fez o caminho inverso. A gente, com 90.7, viu que ia estar muito difícil para bater o peso ali, e falou, não, vamos lá de cima. E vale aí... a pena, porque toda vez que a gente suga, eu perco densidade. Exatamente. Né? Não fica um shape cheio, preenchido. Então a gente optou por encher 2 dias, subir mais um pouco, fazer com que a pele encoste mais no músculo, demonstrando assim estar maior. Sim, sim. É... muitas vezes que a gente ficava abaixando o peso do Livinho, baixando o peso do Livinho, baixando o peso do Livinho, ele não ficava com aquele aspecto freak, ficava meio flat. E aí a gente via que conforme ele ia pousando, não ia melhorando. E aí dessa vez a gente optou para colocar ele na categoria de cima, já começou a carbar 2 dias antes. A gente já vê o físico dele melhor, é cheio, denso. A pele colada, eu acho que foi a melhor estratégia que a gente fez pra buscar o pró. Pele bem fina também. Tava um pouquinho de água aqui na lombar e já saiu. Vira aqui a lombar do vinho. Glúteo já, um pouquinho de água. Excelente. Melhor físico do Livinho, eu que acompanho ele faz 3 anos, Livinho? Fazem 3 anos, 2019? 2019, 3 anos. Deve estar fazendo 3 anos agora, mês que vem, talvez. É, foi final do ano. Foi outubro, novembro. Foi isso mesmo, 3 anos. Vai fazer 3 anos que eu tô acompanhando o Livinho e, assim, com certeza essa é a melhor forma física dele. Você pode falar com uma autoridade, né? Autoridade. Foi assim, evoluiu muito, muito mesmo. Desde que ele chegou em Curitiba, o físico dele é outro. A gente precisava acertar vários pontos, né? Posterior de coxa, posterior de ombro, peito melhorou, costas também. Os dois primeiros pontos que a gente mais bateu foi posterior de coxa e posterior de ombro. O posterior do ombro está um caroço. Posterior de ombro já melhorou e eu, posterior de coxa, então, tá bem marcado. E também o pajé, o André Perim também ajudou muito nas poses. Perim, sensacional, velho. Perim... tanto que ele ajuda o Livinho nas poses, na confiança, falando comigo toda hora, ontem mesmo, mandando vários áudios por causa dos vídeos, a gente trocando o vídeo do Livinho. Então, assim, é um grande, uma pessoa também que tem muita, muita parte nisso. Além do Tuxê, né? Foi bacana, tipo, mesmo ele não estando aqui, mas eu percebo a presença dele com a gente. Todo o Pajé, todo campeonato ele fala comigo... o campeonato inteiro. Ele manda texto desse tamanho, assim, ó. Ó, fala pro Livinho isso, não sei o que, e eu já vou mandando pra ele. Então, um cara, assim, que realmente me ajuda, não só com o Livinho, mas com a maioria dos meus atletas. Valeu. Só esperar o dono te ver, ou... você tomou banho, né, Pedrinho? Não, só perdeu. Eu falei, lá na EFA a gente conversou, né? E que a gente falou que ia ser algo muito maior, né? Que a gente não entende na hora, mas depois... e a gente já começou a sentir antes mesmo de estar aqui, né? Deus já mandando sinais, já mostrando, sabe? Mexendo as peças, tudo...
da maior tranquilidade, tudo sem agonia, sem aperto. Só agradecendo, velho, todo dia pela vitória. Tava pensando, inabalável, né? Agora com um suporte maior, né? O principal tava faltando. Essa mulher maravilhosa aqui, ó. Tava faltando, você é doido. Não tem como eu me preparar, competir, né? Sem ela do lado, é um suporte. Onde fala, né? Que atrás do inglês é um tão grande mulher. E aqui, ó. Ela que é a maior de todas aqui, ó. Ele veio na frente, veio no domingo. Eu consegui vir por causa do trabalho. E aí o coração fica pequenininho, porque eu não consigo estar aqui e dar o suporte. Mas graças a Deus eu consegui chegar ontem, já abracei. E a gente está aqui para finalizar agora. Agora tá tudo certo. Aí fica ansiosa, fica nervosa na hora do... Todos os campeonatos eu passo mal. Super mal. O último mesmo eu passei mal, tive queda de pressão. Lá no palco... Lá no palco mesmo, eu tava lá em cima e eu fico olhando sempre pra ela lá embaixo. Ele tá comigo desde 2018.
desde 2018, cara. 11 campeonatos hoje. Muitos campeonatos, vários aprendizados. A gente errou, com certeza, todo mundo erra. Mas a gente aprendeu, cara. E isso aqui é o resultado de todo o trabalho. E agora galgar rumos maiores, né, mano? Obrigado. A gente vai pro Olímpico, mano. Sabe, vai buscar vaga. Se não fosse ela. Acho que agora eu vou lá. Se não fosse ela, pode ter certeza que eu não estaria pisando aqui hoje, cara. O que ela fez por mim, toda a preparação, principalmente na última semana. Nossa. Como escrever. Ele tava desde o início comigo, ajudou pra caralho, pô, meu irmão, meu treinador, por isso que as coisas foi. A gente é temente a Deus e a gente sempre soube que Deus ia parar no momento certo. Não era o meu tempo, não foi, foram 4 vezes batendo na trave, mas eu sabia que essas 4 vezes era pra aprender e ser mais forte. Hoje eu tô pronto, hoje eu tô preparado pra subir em qualquer palco do mundo. Eu precisava aprender, ter minha mente blindada, porque a bênção que eu poderia receber iria virar maldição, porque eu ia pegar, se nunca tava pronto, mas eu não ia tá pronto, né? Mas Deus, ele sabe nosso coração, ele sonda o nosso coração e sabe qual é o momento certo da gente pegar a bênção. Eu sou grato a Deus por isso aqui. Hoje eu tô pronto. Eu tinha que pegar hoje. Não tinha que pegar nos outros campeonatos, não. Eu tinha muito que aprender pra estar aqui hoje, né? Então eu sou muito grato. Sou grato também ao meu irmão, o Rude Boy, que é um cara imenso, velho. Um cara com coração imenso. Esteve comigo, estava comigo, me ajudou, me apoiou também pra caralho. Sem ter nada. Tava comigo mesmo, me botando lá em cima no topo. Só te agradecer também a ele. É essa vibe, é essa equipe que tava aqui comigo. Entendeu? E é isso. Agradecer a todo mundo, a Darkness, por tudo. E não sei mais. Então minha cabeça tá zoada aqui, velho.